Oi, gente, estou aqui com mais um sonho sendo realizado e muito feliz pela escolha, até porque quando a gente pensa num sonho, num produto que queremos lançar, principalmente na minha linha de underwear, eu penso nos meus modelos que eu descobri, Rodrigo Hilbert, Fernando Fernandes, Carlos Freire, Tomás, Rafael Verga, uma infinidade de modelos descobertos. Até ter trazido uma coisa um pouco maior, tipo um nome como Ateste, mas eu acho que o nome é Lucas Arantes. Meu nome é Lucas Arantes, tenho 27 anos, sou mineiro, natural de Piuí, Minas Gerais. Sou modelo há 4 anos, mas modelo fora, já percorri a Europa, Estados Unidos, e agora estou aqui no Brasil, né? Então, foco, fé, determinação, pessoas do bem do lado, acho que a gente chega lá. Lucas é uma fragrância. Quando eu imaginei ele estar nessa campanha, ser um dos principais da campanha, é que eu acho que ele é o nome. Espero poder corresponder bem aí meus trabalhos, espero que gostem. Agora estou aí com ele enganado. Obrigado aí a todos aí que curtem. Vamos nessa!